Fala, galera! E aí, galera? Beleza? Feliz ano novo pra todo mundo aí, galera! Sejam todos muito bem-vindos novamente aqui, mais um ano aí. Mas um ano não, né? Meu, praticamente eu fiz um ano agora de canal. Então, que entre esse ano agora, abençoado, 2024, feliz ano novo para todo mundo. Deus abençoe todo mundo. Obrigado a todo mundo. Você que tá chegando agora, se inscreve aqui no canal, deixe seu like, é muito importante para nós. E antes de começar esse vídeo, vamos aqui já agradecer. Agora a gente tem patrocinadores agora aqui nos vídeos também. Alô, Igor! Vou falar o nome dos patrocinadores e o Igor vai colocar a logo aqui. Não sei como é que o Igor vai fazer. Ele que edita, ele que se vira. Então vamos lá com nossos patrocinadores. Monumental Translation, na pessoa da Adriana. Drica, alô Drica, está patrocinando os vídeos agora também. Monumental Translations, deixa aí, Igor. Também IS Recrutamento, ou a ES Recrutamento de Moncton, na pessoa do Kleber e da Emily. Graças a Deus já deu certo. Já temos um inscrito do canal com job offer aprovada e está indo para Moncton agora em março. Beleza? E também agora um patrocinador novo, Star Remitências, sua remessa de dinheiro mais rápida que tem dentro de Toronto. Star Remitências, você que quer fazer remessas de dinheiro rápido, que chega no mesmo dia com segurança, eu já tenho com ele 5 anos, você procura Star Remitências, desde o Brasil para o Canadá ou do Canadá para o Brasil, Star Remitências, beleza? Então galera, é o seguinte, obrigado a todo mundo. Ó, eu tava esperando aí eu fazer uma viaginha para me filmar umas estradas com neve, mas rapaz, eu acho que o aquecimento global tá feio mesmo. Nevou esses dias aqui, mas foi pouquinho demais da conta. Então eu tô aqui na minha yard. Aqui na yard é como se fosse as garagens aí do Brasil, a garagem dos trabalhos. Então eu tô com o pneu furado aqui da carreta do caminhão. Falei, ah, vou fazer um vídeo aqui, sabe o que eu vou fazer? Eu sempre tô andando com equipamento aqui, que é o drone agora, né? Então eu tô com o drone aqui. Eu vou subir o drone aqui na garagem, aqui, não tô nem aí. E vou filmar por cima as máquinas, o caminhão, e vou falar com vocês um pouquinho pelo áudio. O Igor que faz essa conexão aí, que é muito top. Então aqui a gente tem duas yards. Vou mostrar para vocês a potência que é essa empresa. Fora que eles têm outra loja em outra cidade também, que lá acho que aproximadamente umas 500 máquinas lá tem também. Beleza? Então deixa eu vou subir o drone aqui agorinha. Deixa eu ver quantos graus tá fazendo. 2, deve ter uma sensação de menos 1. Segundo a DJI, esse drone pode subir até menos 10 graus. Seria bom, eu quero ir numa estrada, pode ficar tranquilo, galera. Vai sair esse vídeo sim, vai sair um vídeo aí de estrada, com neve, fazenda. Cara, eu tô pensando, até que vai ser doido. Eu tô aprendendo por esse drone pra seguir, vai seguir o caminhão na estrada. Vou passar nos postos de gasolina grandão também. Mas esse vídeo aqui pra nós começar o ano, eu vou tentar fazer 2 vídeos por semana. Agora que eu tô animado, fora os podcasts do Goiano Caminhoneiro no Canadá. Então deixa ele organizar, já eu volto com vocês. Chama, fala comigo, bebê, é nóis. Então galera, eu tô aqui no meu serviço, todo mundo já conhece aí a empresa, uma das maiores empresas de máquinas aéreas. Chama máquinas aéreas porque é para suspender a pessoa, erguer para riba aí, entendeu? A pessoa trabalha nos prédios aí, essa máquina mesmo aqui, ó, essa grandona aqui, ela vai num prédio de 20 andares tranquilamente, vai muito alto. E também tem as máquinas pequenininhas ali que eles alugam para dentro, nos armazéns, o warehouse que chama, ou dentro das empresas. Que ela é elétrica, não polui, então tem que ter máquinas elétricas, a gasolina, a diesel, tudo quanto é máquinas. Então, aqui é o caminhãozão, todo mundo já conhece o caminhãozão, Torcan. Torcan, alô, fazer um jabazinho para minha Torcan aqui, eu tenho que honrar. É a empresa que paga o salário, é a empresa que está me legalizando, é a empresa que me deu a oportunidade aqui. E eu tenho muito que agradecer essa galera, apesar de trabalhar muito duro. A gente trabalha duro, veste a camisa, tem dias que a gente cansa, questiona o porquê. Mas essa é a realidade, a gente tem trabalhador, então é o preço que você paga. Mas temos que honrar sim essa empresa que dá o trabalho e o ganha-pão que sustenta a nossa família. Deixa eu apresentar para vocês meu amigo aqui. Esse cara é bacana. Ei, say hello Brazil. Hello Brazil, man. Ele é mecânico aqui. I'm talking to português, a translation for yeah, you, ok? Yeah. I know Neymar. Neymar is my brother. Neymar já tá com 3, sim, não presta mais não. Neymar is no good now. No good now. Não, não. So who is good? It's good. Romário, Bebeto, Ronaldo. No. Bebeto, long time ago. Yeah, but now
The guy said use the money. No, make the Vinicius, money. This is Vinicius. Vinicius, Vinicius, okay. Good, yeah, okay. Yeah. So tell me my name. Ele sabe falar meu nome direitinho. Gilson. Gilson, my brother. Hey, it's my friend. Thank you, buddy. So, esse cara é mecânico, cara. Ele é muito humilde, gente fina pra caramba. É um cara do bem. Também migrou pra cá, pro Canadá, quando era pequeno. Então, eu vou subir o drone, galera. Vou pôr ele em cima do caminhão aqui. Vou subir ele e vou fazer um vídeo aéreo pra vocês verem essas máquinas de cima. Tem outro ali na frente, outro lugar desse. Eu vou levar o drone por cima e vou lá filmar pra vocês verem a minha empresa por cima. E mais aéreos aqui do Gilson Goiano, caminhoneiro no Canadá. Chama! Então agora é com você, Igor, tamo junto. Tô gravando aqui já no meu celular e vamos conectar. O drone já tá no chão, vamos fazer o passo a passo. Deixa eu ver onde que eu vou pôr ele para o áudio ficar legal. Aqui no bolso não vai dar, mas vamos subir aqui então desse jeito aqui. Então é isso aí, galera. Então estamos aqui de frente do meu caminhão. Vamos funcionar o bicho. Vamos pegar 22 satélites. Tá de boa. Tem alguma coisa vermelha aqui, não sei se é restrição. Mas então já tá filmando, vamos embora subir o drone aqui na minha yard aqui, vamos ver. Ota! Quero aprender a fazer o vídeo que esse drone, galera, ele vai para trás e vai ficar uma imagem muito massa. Vamos subir então o drone, beleza? Eu vou ali para dentro do caminhão para ficar fácil essa pra gravar, mesmo porque eu não posso ficar gravando aqui lá de fora, que tem câmera aqui para todo lado. Mas vai acompanhando aí, deixa seu like. Se inscreve no canal, muito obrigado a todo mundo aí. Então eu vou subir o drone. Ele me marcou o home point. O home point é onde que ele vai pousar. É aqui de volta. Então deixa eu subir, eu tenho que ter cuidado. Muito, muito cuidado, muito critério. Tô dentro do caminhão e vou controlar o drone dentro do caminhão para vocês verem como que o negócio, o bagulho é doido. Ó, então vamos lá. Então eu vou subir ele um pouquinho mais para não pegar no fio. Vamos ver quantos metros. Beleza, galera. Então aqui é uma das yards do meu trabalho. Olha a quantidade de máquina que esse homem tem. Aqui não tem 50% das máquinas dele. Então vamos um pouquinho lá para frente. Quantos metros que eu tô? 25 metros de altura. Tô mais alto que esse poste ali, com certeza. Então vamos lá. Então aqui, ó. Ó, então vamos lá, galera. Esse aqui, ó. Vou virar aqui. Isso aqui tudo é do patrão. Aqui dentro também eu quero ver se eu entro lá dentro. Tudo isso aqui dentro tem máquinas aqui dentro desses galpão tudinho que você está vendo aqui dessa empresa. Como eu falei para vocês, Torcan Lift, uma das maiores empresas aqui do Canadá, dessas máquinas alugadas. Olha que massa, olha que mais, galera. Eu acho que o vlog, o Marcos Tenderê também faz vídeo. Eu achei que eu era o primeiro, mas não, o Marcos Tenderê já é um cara das antigas, um cara grande, que também faz, né? Que ele também faz vídeo com drones. Olha o tanto de máquina, galera, olha que loucura. Isso aí a gente trouxe muito agora, porque como era férias, era tudo, a gente acaba que trouxe as máquinas para o pátio, mas isso aí agora, a partir de fevereiro, já começa tudo ir para a rua de novo. Vamos um pouquinho para frente, a gente vê um pouco essas altas aqui. Vou erguer, o cara do pneu chegou, mas eu estou ocupado aqui agora fazendo vídeo, não vou poder ir lá. Ele vai vir perguntar e eu continuo falando e gravando. Então eu vou lá na outra agora, yard, para vocês verem, vou pela rua. Eu acho que eu estou alto o suficiente. Vou subir mais um pouquinho, só para garantir. Vou subir a 40 metros. Então vamos lá. Vamos pela rua, para vocês verem o tanto que esse homem aqui é forte. Então, ó. Ó, então eu estou indo lá na nossa outra yard. Fica bem ali, ó. Olha que massa, galera. É muito doido, né, não? Fala a verdade, gente. Que loucura, né? O vídeo curto. Eu vou tentar fazer toda semana dois vídeos. Eu vou tentar. Mais um vai ser garantido. Olha lá, ó. Nosso outro serviço tá ali, ó. Eita, gente, olha só que loucura. Ó, ó aí, galera. Olha lá, o carro da Torcan. Olha o tanto de máquina aqui. Vou parar ali. Vamos parar. E vamos virar aqui. Eu vou virar desse lado. Tem como fazer assim, ó. Quer ver? Olha que legal, galera. Vou passar. Agora o drone vai de banda. Ele vai de lado. Isso tem que ter muito cuidado com esse de lado aqui. Porque, como se diz, né? A gente não tem muita experiência e pode ter um prédio do lado e ele não tem sensor do lado. Aí arrebenta tudo o drone. Vamos ver aqui o tanto de máquina que tem aqui. A gente no verão estaciona o caminhão aqui, ó. Um pouco aqui, sabe? Ó, então
Eu vou dar um zoom, deixa eu ver se dá um zoom pra vocês verem. E vou virando a câmera assim, um pouquinho pra vocês verem. Acompanha. Se inscreve no canal, deixa seu like. Já temos alguns inscritos que estão lá em Moncton. Eu vou pra lá fazer vídeo. Olha, tanto de máquinas. Essas máquinas aqui, ó, se eu só não me engano, tem um pouco dessas máquinas aqui que é zero quilômetro. Que ele também, além de alugar, o meu patrão também, ele é representante. Ele vende maquinário pro povo lá dos Estados Unidos. Aquelas máquinas ali, essas vermelhas aí, tudo novo, ó. Bacana, hein? Imagina o que eu vou fazer com os caminhões, posto de gasolina. Eu vou lá filmar com esse caminhão novo. Tô esperando dar uma nevaiada muito top pra gente tá podendo aí fazer esses vídeos mais filé aí, pra vocês verem aí, entendeu? Como é que funciona aqui no Canadá. É show, né, galera? Ó, você que tá chegando aí agora, vendo esse vídeo e não tá entendendo nada, isso é coisa do goiano caminhoneiro no Canadá aqui. A gente tá fazendo uns vídeos aéreos aqui agora, fazendo o Igor ficar louco da cabeça. Vou voltar o drone. Ó, galera, então, o drone vai voltar sozinho. Ele vai subir 100 metros. Eu vou pôr ele pra subir 100 metros. Return to home, tá vendo, galera? Ele tá falando, vai voltar pra cá sozinho. Ele vai subir 100 metros de altura. Ele tá 39, 37. Vai subir 100 metros. Ele sobe e vai vir pra cá. Eu penso, né? Vamos ver, né? Vai acompanhando aí. Ele tá meio assim. Ó, deixa eu ver se ele vai vir pra cá. Eu tenho que ficar de oi. Ô, Igor, continua aí. Deixa comigo, bebê. Tá voltando? Deixa eu ver. Rapaz. Deixa eu ver. Ele tá indo pra um lado desses campos aí? Não é aí não, hein? Ele tem que ir. Não, cadê o outro yard nosso? Por que que esse trem tá indo lá pra esses campos? Uai, tem uma coisa errada aqui. Deixa eu ver. Ah, não. Ele chegou aqui. Ah, não. É porque eu tô com um zoom diferente. Ah, desculpa aí, galera. Eu tava com o zoom pra frente. Ele tá chegando aqui, ó. Landing. Ele vai pousar aqui agora. Eu tenho que parar ele, senão pode ser que ele... Ver quantos metros, 90 metros, pá. Ele vai pousar, mas eu vou parar ele, que eu vou pousar ele manual. Na hora que ele tiver com 30 metros, eu vou lá fora e vou pousar ele. Beleza? Pousei, ó, o homem lá arrumando lá, ó, pneu do caminhão lá, ó. Então é isso aí, galera. Vamos pousar o drone. Ó, o rapaz tá ali trabalhando. Vamos pousar o dronezinho, cadê ele? Pra vocês verem. Quem mais? Olha lá, ele tá lá em cima. Vamos pousar ele. Ó, ele vai pousar bem onde que ele decolou mesmo. Ó. Tô com dificuldade pra pousar ele, mas dá nada. Deixa eu só virar a câmera. Pra ele me pegar aqui pra despedir de vocês. E é isso. Chama. Fala comigo. Ó, tá virando. Aí, cadê o bicho? Vamos virar ele pra cá um pouquinho. Agora baixar ele. Vira ele pra cá, pro outro lado, pra não pousar na água. Agora vamos baixar o bicho. Olha o Gilson aqui, cadê? Achou! É nóis, galera! Chama, fala comigo, bebê! Se inscreve no canal, deixa seu like, goiano caminhoneiro no Canadá. Tamo junto, galera! Obrigado a vocês! Vou pousar o drone aqui e vou ali dentro do caminhão terminar esse vídeo pra vocês. É nóis! Eita, galera, e aí, gostou desse vídeo doidão aí do drone? É porque o tempo tá feio, mas vamos fazer outro essa semana, se Deus quiser, aí com vídeo das estradas, igual vocês gostam. Vou tentar passar num posto de gasolina. Mas é isso aí, galera, obrigado a todo mundo aí, ajuda nós aí, compartilha aí o conteúdo aí, deixa seu comentário, tipo de vídeo você quer ver aqui no Canadá, aqui nas terras geladas aqui, um goiano comedor de piqui, nas terras geladas aqui, muito feliz, muito satisfeito e muito grato. Por tudo que está acontecendo na vida da gente. A gente não tem dinheiro, não é rico, mas tem uma maior riqueza que é a saúde, vontade de trabalhar e família, e é isso, né? É isso que importa no final das contas, com certeza é isso. É claro que um dinheirinho é bom, né? Bem-vindo, dá para dar uma passeada, para comprar um jet, uma lancha, uma BMW, um Hummer, o que vocês quiserem, né? Mas quando a gente não tem, a gente tem que ser feliz com o que a gente tem, que é o principal. Quer a saúde, ser feliz e dar uma risada dessa aqui, bacana, com muito amor. Beleza, galera? É isso aí. Obrigado a todo mundo. Se inscreve no canal, deixe seu like, deixe seu comentário aqui, é muito importante. Até o próximo vídeo aí. Se Deus quiser, essa semana sai mais um vídeo. É nóis, tamo junto. Um abraço pra todo mundo. Fala comigo, bebê. Chama!